desculpas em postar o mapa hoje, madrugada de sábado para domingo, pois passei o dia todo tentando concluir a 16ª atualização do mod, editando a Serra de Santos com um pouco de sinalizações típicas do Brasil. Por este motivo é que ocasionou o atraso. Mas para as postagens que vêm, quero adiantar a atualização para o mais tardar nos sábados próximo do meio-dia. Mais uma vez, as minhas sinceras desculpas. E gostaria de agradecer mais uma vez ao Edson Miller Teles pela introdução do vídeo da 16ª etapa do mod. Parabéns, ficou muito legal, assim como a introdução do vídeo da 15ª etapa. Mais uma vez, obrigado, parceiro. Nesta etapa, foram adicionadas as cidades de São Bernardo do Campo, Cubatão, Praia Grande, Guarujá e Santos. A Serra de Santos também está no mapa, como demonstro aqui no vídeo. Gostaria também de esclarecer algumas dúvidas dos amigos sobre as primeiras cidades que foram postas no mapa, se haverão melhorias de edição. Sim, terão. No futuro desejo voltar a editar as cidades desde a primeira etapa, caracterizando um pouco de cada uma delas. Pois como os amigos podem perceber, as cidades que estão aqui no mod são cidades originais do mapa e não possuem características das cidades brasileiras. Mas isso, se tudo correr bem, pretendo mudar um pouco de cada uma delas, caracterizando melhor para a nossa realidade. E sobre as placas de orientações das cidades que estão em branco em todas as rodovias, também futuramente pretendo colocar o nome das cidades brasileiras nelas, para orientações. É esses pontos que eu gostaria de esclarecer aos amigos. Eu gostaria de agradecer aos visitantes do canal, aos novos inscritos, aos comentários, os comentários de elogios, críticas, e dizer que estou vendo todos eles, porém não estou conseguindo responder a todos, devido ao tempo, e que para minha alegria estão sendo muitos comentários nos vídeos e no canal. Fica aí meu muito obrigado. É isso aí que eu gostaria de comentar com vocês, fiquem com o vídeo até o fim, e até breve, amigos da estrada.